Olá pessoal, mais um acordeon. Aqui é uma Juliette. Para todos que conhecem a marca, é um acordeon top, é uma marca top, na Europa toda, e é um instrumento muito conhecido. Esse é um tamanho médio, é o M52. Tem o Full, que é o tamanho grande, o F, e tem o M, tem o S, que é o small, que é pequeno. Esse é um tamanho médio. Ela mede, da primeira tecla aqui, a última, ela mede 44, e meio, quase 45 centímetros. Enquanto a grande mede 48 e mais alguma coisinha. Ela é um acordeon em terça de voz. As mesmas vozes que vai aqui dentro, vai dentro do instrumento profissional. Por isso que é um instrumento diferenciado. O que é usado aqui, tipo castelo, timbre de voz, é o mesmo que vai nos acordeons profissionais. Por isso que é muito procurado. Ele é todo madreperolizado, tá muito conservado, todo original, fole. As vozes nunca passou por afinação, então tá tudo intacto ainda. Como eu falo sempre nos meus vídeos, eu não toco, mas eu vou repassar os timbres aqui, para vocês terem uma ideia do som, da sonoridade que tem esse acordeon. Vou mostrar aqui, vou começar no master. Aqui o bassom. Agora aqui o violino. Aqui o clarinete. Aqui o harmônico. Aqui tem dois timbres. Sem um arranhão, tá muito. Aí, para vocês terem uma ideia, as correias, olha aí, a baixaria, né? Então, quem tiver interessado é só me dar um toque aí, nós vamos combinar um preço bem bacana que todo sanfoneiro pode pagar.